sempre movimentada e lotada de gente de diferentes lugares, estilos e idade, a Rua Augusta é uma das mais conhecidas de São Paulo. E é no meio de toda essa efervescência que se encontra a hamburgueria Hooker. Sou César Delgado, eu sou o manager e o criador, o idealizador do melhor hambúrguer de São Paulo. Marcelo, fala que ele vai comer o melhor hambúrguer que ele comeu na vida dele, hein? O César é uma pessoa apaixonada pelo hambúrguer que ele faz, ele criou os hambúrgueres todos, né? Então ele é como para ele fosse uma. Como ele fosse um artista. Tudo bem? Que família bonita! Obrigado pela presença. A Hooker Burger, o melhor hambúrguer de São Paulo, hein? E os elogios que recebe dos clientes reforçam a confiança de César na qualidade dos seus hambúrgueres. O melhor hambúrguer que comeu na minha vida, nunca comi nada igual, é incrível. De clientes estrangeiros, unbelievable, não creio, enfim, por aí vai. Se César vende o melhor hambúrguer da cidade, então qual é o problema do restaurante? Não é só um hambúrguer que tem que ser o melhor. Eu acho que precisaria mais investimento em funcionários. O meu faturamento é pouco e eu não tenho condições de pagar 3 mil reais ou um pouco mais para um profissional nessa estirpe. Então, eu tenho que pegar pessoas que têm pouca experiência e tentar treiná-los. Calma aí, mano. Se eu não falar no meu ouvido, eu não vou conseguir fazer nenhuma, velho. Daqui a pouco quem vai sair dessa cozinha sou eu. Eu tô estressando essa Eu tenho ele assim como se fosse um pai dentro da cozinha, assim, tipo um cara que, pelo fato de eu não ter muita experiência com isso, é um cara que tem paciência de me ensinar. Eu juro que isso aqui é o papel aqui molhado de óleo. Ó, como se seca a batata assim, ó. Na equipe do Hooker também está o panamenho Javier. Tem um chapeiro, bartender, garçom e a vezes caixa. Dame la carne, garoto, rápido! Eu tô fazendo rápido, não sou robô pra fazer. Rápido, rápido. O Javier, ele não fala português, ele fala portunhol. E às vezes na Coreia eu falo as coisas, ele não capta, não copia direito e acaba: não está aqui, não está aqui, não compreende, não falou para mim. E acaba saindo errado. E um dos garçons da casa é o temperamental Marcelo. Não é o de vocês. Ou! Ele tem um coração bom, é bondoso, é honesto, é correto, mas extremamente temperamental, meio descontrolado, exacerbado. Viaja, mano, viaja! Ele é inconsequente nas palavras. Às vezes ele tem que saber que ele tá numa empresa. Não tá na casa dele, não tá no jogo de futebol. Marcelo, eu preciso no banheiro. Marcelo, eu preciso falar com você. Ah, daqui a pouco. Vai. A minha preocupação não é o César. A gente vai morrer, cara. Sabe, a gente não tem que viver pro dinheiro, pra nada. Eu pedi desculpa pra ele, cara. Não vou pedir 10 vezes. É o mínimo, cara. Eu pedi um já, não vou falar 10 vezes. Uma coisa que eu não fiz de maldade, p***. Quando tem muita pressão, se põe nervioso e se bloqueia. Grita, você vai, tá atendendo na mesa, você vai. Eu tenho que ser Superman pra vocês, eu vou embora. Por ter acolhido Marcelo, que cresceu em um orfanato, César costuma protegê-lo, confiando na ajuda do funcionário e amigo. Aí todo mundo fala, por que você não manda esse cara embora? Porque no dia que eu preciso, o Marcelo não falta. Desculpa, é que eu tô cansadíssimo. O Hooker respira por aparelhos. Será que Jacquin consegue tirar a hamburgueria do coma? Eu vou me dedicar ao máximo para a gente tentar mudar a história, depositando todo o meu fio de esperança nesse resgate que eu espero que o Jacquin me proporcione, porque senão, infelizmente, eu vou ter que fechar as portas. Esse programa vai ser terrível. Eu sinto essa energia. Aqui na famosa Rua Augusta em São Paulo. Aqui tem tudo. Boteco, teatro, cinema, restaurante, faculdade. Tem para todos os gostos. Que tem negócio aqui que não funciona, que deve ser tudo errado. Então vamos lá conferir. Olá! Ô, oh, grande!
grande chefe Jacquin? Grande não sei. Mas seu dono? Eu sou o responsável a lhe trazer momentos inesquecíveis aqui. Foi difícil achar esse lugar. Eu entro aqui e não dá para ver nada. Parece um cabaré. Eu não pego um restaurante fast food. Que esse negócio aqui? Melhor hambúrguer de São Paulo. Essa é a grande surpresa que eu espero lhe trazer, chefe. Mas quem decidiu? Como foi avaliado isso? Um jornalista foi publicado? Esse aqui foi baseado em cima do feedback, pesquisa em cima dos nossos clientes. Você que decidiu, eu sou o melhor, hein? Também. Eu hoje me considero um grande especialista em hambúrguer aqui em São Paulo. Coloco. Como é que me chama se eu sou o melhor? Eu preciso de um socorro. Eu não estou conseguindo colocar essa casa em ordem. E eu treino, falo, explico. Agora mesmo, era para ter feito já o mesamplar. E essa hora, não está preparado o mesamplar. Principalmente o problema com o Marcelo, que é uma figura que me ajuda muito. Mas o bipolarismo dele, ele estoura às vezes muito fácil. Já teve caso de chegar, pegar a cerveja do cliente, beber, sentar na mesa do cliente e ficar... Não é bem sua culpa, é isso? Treinado. O que você espera que eu faça? Porque se ele vira com você... Olha, chefe, o que eu espero... Que não quer brigar. Que você, com a sua reputação, com o seu gabarito profissional, você tente passar para ele um pouco. Se ele tentar entrar nos eixos, acho que ele merece uma oportunidade, todo mundo merece. Podemos chamar o Marcelo? Como vai? Sempre ótimo. Quanto tempo você trabalha aqui, Marcelo? Ah, cara, acho que datas não representam nada. Para mim é... Foi muito tempo. Você é o garçom aqui? Ah, cara, eu sou tudo. Não exige, hein, pastor? Existe, cara. Tu faço tudo que eu posso. Eu não faço tudo porque eu tenho meu limite. Onde que eu posso tentar? Aqui, ó. Vamos lá. O show tá... É, alguém derrubou o óleo aí. O que você está fazendo? Ah, posso sentar, não? Ah, desculpa. Estou falando que eu vou comer. Ah, que você vai comer. Vou pegar um, cardápio. Seu cardápio, vai. Isso aqui só é o cardápio. Não dá para ler, absolutamente nada. O que ele faz para ler? Até com os óculos eu não consegui ler nada. É, mas na realidade, existe celular, né? Eu também não gosto dessa cor escura. Tudo bem, me traz uma água pra mim. Pô, já que eu devo falar, meu, isso aqui é um puteiro. Só faltou umas garotas de programa. Isso é fato que passa na cabeça dele. Um restaurante tão escuro de minha vida. Entro no lugar, não dá para ver nada. Pedir comida, não vou conseguir ver essa comida. Parece um inferno da Augusta. Jacquin toma uma atitude inesperada para pelo menos conseguir ler o cardápio na absurda iluminação do restaurante. Olá, como vai, senhor? Como você está? Bem, arroz da chuchu. Você é maravilhoso? Sim. A maior, a mais forte, a mais poderosa. Muito obrigado. Agora vamos ver realmente se o melhor hambúrguer de São Paulo. Ô, chefe, você pode? Ah, é. Eu sou armado agora. Agora você pode ver, chefe. Pode ver. Essa parte realmente foi uma parte muito engraçada, mas muito constrangedora pra mim. Eu acho que o César ficou assim meio vendo assim que precisava mudar mesmo esse negócio da iluminação. Então muito escura, não só pros clientes, mas pra nós que trabalhamos também.